cosa serve per fare un samba? Un poeta, dei musicisti e dei cantanti. Rio Comprido è una favela parzialmente pacificata. Non è facile entrarci, bisogna stare attenti, bisogna chiedere il permesso. E poi quando si entra nella comunità, cosa si trova? Giovani e vecchi insieme che scrivono e suonano e samba. Si studia il testo che il poeta ha scritto. C'è chi canta, c'è chi cerca l'intonazione e c'è chi cerca il ritmo. Si costruisce un tessuto sonoro e così nasce la canzone. Só foi você chegar, o samba embalar num ritmo maneiro, um samba de primeiro. O tipo de música que a gente faz, que eu já falei que é um somatório de falando da natureza em relações amorosas, falando do amor, né? Falando da natureza e da poesia. Esses são os somatórios do meu trabalho. Então eu vou dar um exemplo agora de uma música, né, que está em Ré menor. João Roberto, né? Amigo de todos aqui, tudo bem? Entendeu? Eu não sou de muito falar, não. Eu gosto mais de cantar, entendeu? É composição minha, né? E tudo bem. Porque não é uma resposta tão simples assim. É uma resposta que precisa mais tempo se falar. Porque isso já vem de uma raiz de longo tempo. E... acho que é isso. Um tempo pequeno para responder é insuficiente, sabe? É uma pergunta que requer 24 horas de perguntas, né? De explicações.